Meio Norte tá fazendo história aí, viu, rapaz? O povo fica com uma dor de cotovelo danada. Meio Norte. Delegacia de Polícia em Grajaú, no Maranhão, com apoio da Polícia Militar, deflagrou ontem a operação Quebrando a Banca. Foi dado cumprimento a 11 mandados de busca e apreensão judiciais, ao mesmo tempo na cidade de Grajaú. Foram presas 13 pessoas, sendo 10 homens e 3 mulheres. Uma quantidade incrível de drogas, envelopes e papel filme, além de alumínio. É muita droga, meu camarada. Além disso, balança, né? De precisão, arma de fogo, porque bandido tá sempre armado, e munições de diversos calibres. Além de armas brancas, muitos aparelhos celulares. Sabe por que tem muito celular, Pontes? É porque o povo usa o smartphone, né, como moeda de troca para droga. É por isso que o Piauí está combatendo tanto roubo e furto de smartphones. Mas quem vai trazer em detalhes agora tudo o que aconteceu lá no Maranhão é ele, o melhor repórter policial do Brasil, Kilson Jones, na tela. A Polícia Civil do Maranhão deflagra a operação Quebrando a Banca pela Delegacia de Polícia Civil de Grajaú, com apoio da Polícia Militar e Guarda Municipal. Foi dado cumprimento a 11 mandados de busca e apreensão. Foram presos 13 pessoas, sendo 10 homens e 3 mulheres, com uma grande quantidade de drogas, como cocaína, crack e maconha, envelopes de papel filme e alumínio, balanças de precisão, armas de fogo, munições de diversos calibres, armas brancas, muitos celulares, animal silvestre e veículos. A operação também foi comandada pelo delegado Brito. A Polícia Civil do Estado do Maranhão, através da Delegacia de Grajaú, na manhã de hoje, deu cumprimento a 11 mandados de busca e apreensão de alvos relacionados a tráfico de entorpecentes na cidade de Grajaú. A operação batizada por Quebrando a Banca contou com todo o sistema de segurança pública do Estado do Maranhão, através da Polícia Civil, através da Polícia Militar, através do CTA e também da FEISP e apoio integral da Guarda Municipal de Grajaú. Foi uma ação integrada com inteligência, onde fizemos investigação por mais de 50 dias, onde verificamos todos os crimes relacionados a tráfico. Também desejamos dar um basta em relação a crimes afins, como homicídios, leis Maria da Penha, violência doméstica, outros crimes como roubo, furto. 3 pessoas foram presas, sendo 10 homens e 3 mulheres. Foi apreendida uma grande quantidade de cocaína, de crack, maconha, arma de fogo, munição, armas brancas, animal silvestre, muitos aparelhos celulares. Parabéns à Polícia Militar e Polícia Civil do Estado do Maranhão, a todos que fazem a segurança pública no Maranhão. Esse trabalho contra o crime é um trabalho diário, meu camarada. Eu sempre falo que a profissão do agente de segurança pública é uma das profissões mais difíceis do Brasil, porque esse negócio de imaginar que você tem hora para trabalhar, você não tem não, viu, meu camarada? Eu tenho muitos amigos na segurança pública e o povo não tem vida não, viu, rapaz? A esposa, Pontes, tem que dizer assim: olha, eu entendo que é a missão dele, porque às vezes chega o final de semana, a esposa quer ir num restaurante, não pode, que tem que trabalhar. Chega num feriado, a esposa quer viajar, não pode, porque tem que trabalhar. Não é brincadeira não, viu? A gente precisa valorar muito os